to make the water safe to cross. É, galera, demorou, mas conseguimos. Eu nunca virei, entendeu? Então, infelizmente, ficou um pouco mais difícil. A storage room. Artifacts from an ancient tomb. What were they looking for? Vem pra falar, agradecer a todos aí que estão assistindo meu detonado, ok pessoal? Quando terminar esse detonado do Tomb Raider, eu vou fazer o detonado completo também do Gear of War. Quem se interessar, só assistir o nosso vídeo, ok pessoal?